Boa tarde, amiguinhos de Champanhar, tudo bem com vocês? Nós estamos vivendo uma semana especial, a Semana Champanhar. Por isso que eu estou com esse convidado aqui para lá de importante para nós. Vamos dar um tchauzinho aí para Champanhar? O Champanhar também está dando um tchauzinho para você. Está com muitas saudades. Nós queremos celebrar hoje essa data importante contando uma história que aconteceu há muito tempo atrás. Quando Champanhar inicia o Instituto Marista, tinha um irmão que se chamava Irmão Silvestre. Ele era um irmão muito brincalhão, adorava aprontar algumas travessuras. Certo dia, quando as luzes estavam apagadas, alguém vinha descendo pelas escadas. Sabe o que que o Irmão Silvestre fez, crianças? Ele veio correndo e pulou nas costas dessa pessoa que estava descendo as escadas, sem saber quem era, e ainda foi brincando, fazendo zigue-zague. Quando chegou lá embaixo, é que ele percebeu que era o Padre Champanhar, porque viu que ele entrou no seu quarto. O Irmão Silvestre ficou todo sem graça, mas o Padre Champanhar não disse nada, porque o Padre Champanhar também tinha um espírito alegre, brincalhão e todo cuidadoso, e nos ensinou que é assim que devemos seguir, né? Alegres e felizes, sempre cativando as pessoas. Convido vocês hoje a fazermos juntos a oração da Semana Champanhar. Repitam comigo: Senhor, força dos pequenos, desde o princípio do universo, tuas mãos de ternura plantaram a vida em nosso planeta. Com carinho, fizestes crescer em nós as sementes da humanidade fraterna. Pelas mãos calejadas de Marcelino, construístes casas de luz para cuidar das nossas crianças, adolescentes e jovens. Agora, Senhor, mais do que nunca, te pedimos, ensina-nos a ser mãos que sentem, mãos que curam e mãos que se comprometem e lutam pela vida. Que tenhamos um coração menos solitário e mais solidário. Se em tudo, Senhor, nos faltar a fé, embala nossa esperança no calor de tuas mãos. Amém. São Marcelino Champanhar, rogai por nós. Maria, nossa boa mãe, rogai por nós. Que tenhamos uma semana abençoada. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Tchau, crianças. Fiquem com Deus.